Eu quero começar a levantar queixas. Ele está a dizer que só tem 18 minutos de falar. E pá, tem mil coisas para fazer, eu só tenho 18 minutos. Depois, deves respeitar o tempo, não é? Liga emocionalmente com as pessoas. Nem conheço, como é que eu vou ligar com vocês? Poxa, sente-se livre para comentar as palestras dos outros. Eu sou o primeiro, como é que eu posso comentar nas palestras dos outros, pá? Poxa, e depois, não leia a sua palestra. Depois diz, olha, podes ter a tua palestra, a tua apresentação no monitor. Se não posso ler, porque vale a pena ter no monitor? Ei, pá, e depois de tudo, ensaia à frente de um amigo de confiança. Pois, eu vou ser parvo e ensaiar isso em frente de um amigo de confiança, não é? Puxa. Bora lá. Eu não gosto de ser o único. Só, eu vou convidar vocês para participar comigo. Quando eu bato as minhas palmas, vocês têm 3 segundos de ficar de pé. 1, 2, 3. Todo mundo, vira para o lado direito. Não, o meu lado. Ok, tu, o teu, também, o teu. Vosso, lado direito, ok. Aproxima uns dos outros, mãos em cima dos ombros, da sua pessoa em frente. Epá, está sempre sozinho, pá, ok. E agora começa a fazer, isto chama-se de massagem antes da mensagem, está bem? Okay. Começa a fazer massagem aqui em frente, aqui, parte aqui. Todo mundo! Ah, é! Oh, maravilha, sim senhor! Também agora nos ombros, aqui fora, aqui, parte aqui. Oh, yeah. Cor de manhã, sábado bom, yes, yes. Um pouco no pescoço aqui. Sim, senhor. Ok, um pouquinho na cabeça. Cuidado com aqueles que têm pouco cabelo também. Ok, agora viramos contrário, pagar o favor. Começamos aqui. Sim, senhor. Ah, só senhores, vamos ouvir as senhoras. Ah. Os homens, oh yeah! Os ombros aqui fora, sim, sim, bom! Pescoço, sim, ah! Agora cabeça, e para terminar esta sobremesa, vamos todos acrescentar mais uma coisa, baixo dos braços. E que queria! Pode sentar, obrigado! Ah, eu não estou lendo, está bem? Eu não sou muito bom em guardar o tempo, então eu vou pedir ajuda de alguns de vocês que têm relógio ou alguma coisa digital no telefone, qualquer coisa. O senhor, se és da organização, tu és muito responsável, não é? Está bem, então como é que chamas? Nuno. Então, Nuno, vou pedir que quando eu sou falta 2 ou 3 minutos, ok? Tu me avisas, está bem? Mas eu não tenho muito confiança nele, então eu preciso de ajuda de alguém muito simpático. Alguém simpático que levanta a mão? Ah, bom, aquela senhora ali atrás, muito bem. Como é que te chamas? Sandra, Sandra. Então, quando falta 2 minutos e mais, ou seja, daqui a mais ou menos 15 minutos, está bem? Levantas e tu vais avisar o Nuno para avisar a mim, está bem? Combinado? Mas também eu não conheço a Sandra de lado nenhum, não sei se ela é de confiança também, então esta senhora aqui que está a rir tanto aqui. Sim, sim. Gosto muito de pessoas que estão a rir, então como é que chamas? Francisco. Francisco, então Francisco, 15 minutos, exato, menos 10 segundos. Quero que tu levantes, avisar, como é que David? Nuno? Francisco, palhaço tem memória curta, desculpa. O Francisco, levanta, avisa Sandra. Sandra, avisa o Nuno. Nuno, avisa a mim. E chegamos às horas, está bem? Eu acho melhor fazer um ensaio. Está bem? Francisco, quando eu, à altura, para levantar, levantas e faz assim. Oh, Sandra! Sandra! Por favor, não esqueças de falar com o Nuno! Ok? Sandra, levanta-se. Nuno! Nuno! Oh, Nuno! Não esqueça! Fala com o Mark! E Nuno chega aqui e diz: Mark, só tens mais 2 minutos, ok? Vem! Vou contar até 3. Nuno. Francisco, desculpa. 1, 2, 3. Sim, não, mesmo ali. Pum, vira-se. Jo! Sandra, Sandra!
Não, isso, isso. Ok, boa, boa. Mais bem, mais bem. Eu não queria ser palhaço. Eu nasci mais novo de 9 irmãos, tenho 29 sobrinhos, 66 sobrinhos netos, meia dúzia de sobrinhos bisnetos, e algumas pessoas perguntam por que eu sou palhaço. Não tinha boa hipótese de sobreviver. Com 2, 3 dias de idade, tinha intrícia. Aquela coisa quando os bebês ficam amarelos. Deu 50% de hipótese de sobreviver. Se não fizer nada, 50% de hipótese de sobreviver, provavelmente vai ter danos cerebrais. Muitas pessoas pensam que eu tenho danos. Outra hipótese era fazer uma transfusão completa de sangue, mas também era 50% de hipótese de sobrevivência. Os meus pais optaram para fazer a transfusão de sangue. Por isso, eu tenho desculpa. Eu, qualquer coisa, eu não sou responsável porque eu tenho sangue de outro. Bem, ao longo da minha vida, eu queria ser um bom sucesso. Sempre boas notas na escola, bom atleta, bom aluno, bom cidadão, participava na igreja, coisas, ajudar as pessoas, ministério, etc, etc, etc. Chega, graduei primeiro na minha classe, na escola secundária, faculdade para ser professor, único na minha família graduar de faculdade. Sonho da minha mãe, 6 semanas depois de sair do incubador, quando era bebê, quando o médico disse que eu ia ficar bem, ela percebeu que Deus tinha um propósito para a minha vida. Eu acho que ela não estava a pensar palhaço. Então, toda a minha vida, ouvindo esta história, querendo, sendo bonzinho, podemos dizer, de muitas formas, atrás do sucesso, atrás de fazer o que eu achava, todas as pessoas queriam que eu fizesse, os meus pais, seja o que for. Na faculdade, apaixonei-me para teatro. Estudei para ser professor na escola secundária. E dei aulas 1 ano, mas eu decidi que eu queria tentar seguir a carreira no teatro. Só dei um salto, 2 anos no caminho, imagine a minha mãe. Filho, graduou. Faculdade. Vai ser professor numa escola cristã. Ai, fabuloso. 1 ano depois. Mãe, eu estou a pensar em seguir a carreira no teatro. Filho, imagina, 2 anos depois disso, quando o gajo, o palhaço, bateu a minha porta. Eu não estava à procura, ele bateu a minha porta. Eu só atendi. Mãe, eu estou a continuar no teatro, mas agora é uma pequena alteração. Vou trabalhar com palhaço. Estou a ver o sonho desmoronar da minha mãe. Durante 5 anos eu fiz este trabalho, mas era o exterior, podemos dizer, porque um personagem que já existia, espetáculo já montado, só era como fazer o papel de palhaço. E durante 24 anos, a minha experiência de palhaço principalmente era o exterior, focando na aparência, o que é que o palhaço fazia. Mas a parte interior do palhaço eu realmente não conhecia. No maio deste, depois de 4 anos, eu assisti a um palhaço fazer um espetáculo numa conferência de palhaços. Imagina, 70 ou 80 palhaços juntos durante 4 ou 5 dias. Puxa. Mas uma noite um palhaço fez um espetáculo, não fazia parte do nosso grupo. E durante 1 hora e meia, ele mexia conosco como ele queria. Fazendo-nos rir, fazendo-nos quase cair das cadeiras a rir. Fazer coisas lindas que a gente ficava com a boca aberta. Fazer coisas que tocam-nos tanto que 80 homens, artistas profissionais, chorando. E quando ele terminou aquela noite, eu disse a mim mesmo, é isso que eu quero fazer. Mas para Deus. Apesar de ter crescido numa família cristã, toda a minha vida escolar cristã, ser professor numa escola cristã 1 ano,
Saiu do caminho. Fiz uma grande palhaçada durante alguns anos. Na volta, Deus fez uma obra na minha vida. Eu pensava que Ele queria que eu fosse missionário, que eu fosse para a China ou qualquer lado, fazer uma coisa enorme, fantástica. Uau! Pessoas vão olhar e dizer, puxa! Nunca imaginei que Deus queria que eu fosse palhaço. Mas eu acho que Deus acredita em palhaços. Eu acredito. O meu sonho era tocar pessoas. Mas eu nunca imaginei que Deus e como Ele ia responder aquela simples oração. Eu não estava a procurar o palhaço. Eu não estava a procurar Portugal. E mais tarde eu não estava à procura da Operação do Rio Vermelho. Quase 33 anos depois daquele gajo bater a minha porta, eu ainda estou na maior aventura da minha vida. Cada vez surpresa diferente. Conheci a minha mulher aqui, ela veio completamente de Angola só para me conhecer. Tem dois filhos que nasceram aqui. Ela, a minha mulher sendo angolana e eu sendo americano, os filhos nasceram aqui. Tem dois filhos afro-luso-americanos. São lindos, adoro-os, adoro o trabalho que eu faço. Este privilégio e honra poder falar aqui também não estava à espera. Um outro olhar sobre as pessoas. O tempo é pouco, mas eu vou tentar construir a ponte. Nem fácil sempre construir pontes com pessoas. Mas a essência de construir uma ponte é muito simples. Preciso um ponto e outro ponto, e depois construir a ponte. Palhaço gosta de coisas simples. Mas é muito importante saber onde está este ponto. Eu. Se eu quiser construir ponte com outro. E isto é onde nós temos a maior dificuldade. Porque muitas vezes nós não queremos realmente aceitar, reconhecer onde realmente estou. Gosto de fazer uma coisa, pedir uma pessoa chegar aqui e dizer, olha, ele está aqui. Eu disse, salta daqui para lá. Ele está aqui. E nós dizemos, não. Salta daqui para cá. E ele começa a fazer isso. Não. Salta daqui para cá. Disse, não posso, eu estou aqui. Disse, exatamente. A distância é pouco. Mas nós não podemos começar a partir de onde nós não estamos. E quando tentamos, a coisa nunca funciona, nunca bate certo. Quando eu comecei a trabalhar com a Operação Nariz Vermelho, comecei a ter formação, que eu nunca tive. Aprendi principalmente por fazer, e agora começar a ter formação e descobrir um mundo que chama-se o teu palhaço interior. Vocês sabiam que tem palhaços dentro de vocês? Faço um workshop que chama-se Procura o Teu Palhaço Interior. Não é um workshop artístico, é um workshop para descobrir mais a ti mesmo e relacionar com pessoas. Não posso partilhar muito, mas basta dizer que descobre que o palhaço diz que há dois personagens em cada um de nós. O primeiro é aquele que nós queremos que o mundo acreditasse quem somos. O segundo é aquele que nós realmente acreditamos quem somos. Este é o palhaço. Outras pessoas chamam o verdadeiro eu, ou a criança em nós. Pode chamar muita coisa, mas o facto é o verdadeiro eu. Quando nós fizemos audições a primeira vez, eu ouvi uma coisa que nunca imaginei. 20 e tal anos de experiência com o palhaço, e a pergunta numa entrevista para os candidatos era qual é a essência do palhaço? E eu pensava, é alegria, ou brincar, ou essas coisas que nós pensamos normalmente. Eu vi vários desses artistas que tinham mais formação que eu, dizendo que a essência do palhaço é a verdade. Isto criou uma crise para mim. Porque eu cresci toda a minha vida ouvindo dizer que Jesus era a verdade. Agora está a dizer que essência do palhaço é a verdade. E eu começo a pensar, um ponto Jesus, um ponto palhaço, e a verdade está...
Jesus é... Não, eu não vou dizer Jesus é palhaço. Não. Mas eu não consegui largar esta observação. Porque o palhaço vive no momento presente. E Jesus disse que devemos viver um dia de cada vez. Jesus disse que nós devemos amar e servir o nosso próximo. Devemos ser autênticos, reais, verdadeiros, etc, etc. Só que esses dois personagens, a maior parte de nós, vivemos a maior parte da nossa vida com máscaras, em vez de mostrando a nossa verdadeira eu. Se eu começo a puxar a corda e perguntar porquê, porquê que nós usamos as máscaras? E uma das minhas citações preferidas sobre o palhaço é que o palhaço anda com um pé na realidade e um pé na fantasia. Isto deu-me uma dica. Eu não consegui dizer que Jesus era palhaço, mas havia tanta semelhança. Então... Ok, tem que ser rápido. Ok. Então, é assim. Eu fui a Gênesis procurando o primeiro palhaço. Quando é que o primeiro palhaço nasceu? Eu percebi que eu queria saber... Porque o palhaço, basicamente, é o ser humano nu na sua humanidade. Exagerado. Se eu procurei o primeiro ser humano nu... E descobri que a melhor maneira de mostrar o pequeno homem era com balão. Deus soprou no balão o ar de vida. E formou a primeira criatura. Cheia de ar, de vida e bolinhas. Adão. Não tem tempo para toda a história, basta dizer que Adão e Eva, também Eva, uma coisa assim, Eva um pouco diferente, era, tinha assim, mas eram iguaizinhos, né? Mas diferentes. Mas Deus diz que eles não podiam brincar com uma árvore de picos. Diz que no dia que brinca com a árvore de picos vai arrebentar. Eles não entenderam nada disso, então um dia Eva brincou. Alguma coisa estranha aconteceu. Um furo no balão. Ficaram picados. Acho que a partir nasceu a palavra picado. Mas o que eu descobri é que a Bíblia diz que Adão e Eva esconderam-se de Deus. E desde então, o homem se esconde. Porque tem medo de ser visto como realmente era. Nu. Nu na sua realidade. Nu com as coisas negativas que ele sabia não estava certo. Então vejo que o homem, ao longo da história, procura. Tem o pé na realidade que ele não gosta muito. Estamos em crise. E sempre estamos a procurar resposta. Como resolver as nossas crises, os nossos problemas, as nossas imperfeições, as nossas fraquezas, seja qual for. Eu creio que o desejo é aquela fantasia que ficou lá no Jardim de Éden. Naquele momento, mundo perfeito que Deus tinha criado. E o homem passa a sua vida atrás, tentando apanhar aquela perfeição que nunca consegue. Então nasceu os palhaços. E com distância entre a realidade perfeita que já não existe, é uma fantasia que parece fantasia, que nem uma coisa real. Mas Deus prometeu que ele enviará alguém algum dia para resolver. Eu termino com isso. Nesta vida, passamos por muitas dificuldades. Nós vamos passar pela... cruzes, vamos sofrer, vamos ter dificuldades, mas a história não termina aqui.
cruz engraçado, não é? Mas esta bolinha é uma surpresa. É uma promessa. Que Deus consegue fazer coisas que nós não conseguimos fazer. Ele faz coisas impossíveis porque Ele é autor da história. Há um dito português que diz que a esperança é a última a morrer. Eu creio nisso. Então, o que parece impossível para nós, não é para Deus. Porque Deus é um Deus de transformação. Deus transforma as nossas cruzes em flores. A morte em vida nova. Que Portugal passe esta cruz. Mas ao passar, que nós deixamos de ser palhaços no mau sentido, mas que sejamos palhaços no bom sentido. Ser humildes, que procuramos construir comunidades de novo, onde nós relacionamos com as pessoas à nossa volta e servimos uns aos outros para o bem-estar de todos. Obrigado.